Brasil, né? E o Olívio saía para uma reunião, tinha que ser uma reunião fechada, né? Ele tinha uma geladeira muito barulhenta, né? Então a estratégia era deixar a geladeira ligada, né? E às vezes até abrir a porta, porque a geladeira ela só funciona, o compressor, se a temperatura baixa, para, né? Até a outra esquina não se escutava nada, né? Então um companheiro que, né, na clandestinidade contribuiu com o nosso partido, colocando o seu apartamento à disposição. Muita reunião eu tive lá. Companheiro Olívio, com a palavra. Companheiras, companheiros, camaradas do PCdoB, que me honram com este convite para estarmos aqui juntos comemorando os 90 anos do Partido Comunista do Brasil. Quero aqui falar em nome do PT do Rio Grande, em nome do seu presidente, que é o companheiro deputado estadual Raul Conte, que me designou para essa tarefa, porque ele gostaria de estar aqui pessoalmente, mas não pôde estar, e eu estou com muito gosto e muita honra aqui para expressar, então, em nome do Partido dos Trabalhadores do Rio Grande, não só o nosso respeito, a nossa estima, mas também a nossa vontade permanente de construirmos um projeto para o socialismo democrático, nos seus desdobres, a nível global. Nós todos aqui nos orgulhamos do Fórum Social Mundial ter acontecido aqui no Brasil, no Rio Grande, em Porto Alegre, por conta da presença dos partidos no campo democrático popular, onde estamos, PT, PCdoB, PSB, PDT. Nós queremos que esse projeto do socialismo democrático se desdobre no país, nas unidades federativas e nos municípios. Portanto, temos responsabilidades enormes em trabalhar as prováveis e não também indispensáveis, mas que ocorrem diferenças de tática, diferenças no momento, diferenças por conta que temos lideranças importantes, né, na história dos nossos partidos, não é? E na renovação dessas lideranças. Portanto, nós temos a obrigação, os partidos do campo popular, democrático, em especial os partidos de esquerda, né, o socialismo, de dialogarmos permanentemente entre nós. E não só nas antevésperas das eleições, mas exatamente para pensar a estratégia de construção de uma sociedade de justiça, de igualdade, de fraternidade, baseada na pluralidade, na radicalidade democrática, que eu acho que é o cerne do pensamento de esquerda, de ontem, de hoje e de amanhã. Que cada ser humano seja sujeito e não objeto da política. Que cada ser humano seja protagonista, que não seja apenas espectador do processo. Nós, os partidos de esquerda, temos que ser provocadores permanentes da participação consciente do povo. Portanto, os nossos partidos têm que ser uma escola política aberta e permanente, para se discutir, inclusive, o papel de um partido que quer, né? Não o Estado que nós temos, nem a sociedade que nos oprime, mas outro Estado e outra sociedade, né? Nós temos que nos pensar, né, como executores de políticas dentro desse Estado que não é nosso, dentro de uma sociedade que precisa ser profundamente transferida. Nós temos que executar papéis de administrar, de gerenciar as coisas, temos que gerenciar bem, com respeito ao dinheiro público, ao espaço público, à coisa pública, mas nós temos que ir muito mais. O Estado brasileiro tem estruturas, não é, que o faz uma cidadela dos poderosos e da aristocracia. Nem os dois mandatos do presidente Lula conseguiram abalar essas estruturas. Nós somos o
país que só perde em concentração de renda aqui na América Latina, com Haiti e com a Bolívia. Isso que os dois mandatos do presidente Lula incorporou mais de 40 milhões de brasileiros, no mínimo, para ter uma vida digna, com o básico da existência digna sendo atendido. Nós continuamos sendo um país de enorme dificuldade. A reforma agrária não aconteceu com a radicalidade que deve acontecer, porque o desenvolvimento do país. A reforma urbana não aconteceu, e nós continuamos tendo espaços riquíssimos nas cidades, né, como acúmulo para especulação imobiliária. Nós não tivemos ainda a reforma política, que não descaracterize nem desvalorize a vontade do eleitor na hora de decidir a sua representação através do debate de um programa. Então nós temos tarefas importantíssimas. Os partidos do campo popular democrático, evidentemente. E eu tenho certeza que na sociedade brasileira tem muita receptividade para essa ideia generosa da transformação. E nós sabemos que a transformação não é um processo da pura vontade, ou não é da vontade de muito poucos, ou de alguns, ou de quem governa, ou de quem tem mandato. Essa transformação é de ser através de um protagonismo amplo. E isso nós temos que ser pregadores permanentes. Então é nessa ideia que eu saúdo os companheiros do PCdoB, porque muito tenho aprendido com as companheiras e os companheiros. Por isso, nós temos ainda muito que aprender e percorrermos juntos esta caminhada. Longa vida e boa luta para o Partido Comunista do Brasil. Agradecemos o companheiro Olívio, principalmente o companheiro Olívio tinha nos dito que tinha um compromisso, às 8 horas, talvez não pudesse ficar, a sua presença, né? Nos honra muito aí, agradecemos. A seguir...